tem uma taberna. Melhor eu ver se alguém lá sabe onde encontrar a jovem madre. Lidar com esses fanáticos já era um saco. E ainda piorou depois que a freira arranjou aquela prisioneira chique. Shhh! Não se deve falar uma coisa dessas. Você não teme a deles? Taberneiro, eu sou novo aqui. O que você pode me falar da jovem madre? Os bêbados só falam dos rituais de deliverance dela. Diz aí se não é verdade, Bastion, seu borrachão falastron. Sente-se e se acomode, Normando. O Bastion tá pagando e ele vai explicar tudo. Não é, Bastion? Esse cara sou eu. Bastion, o falastrão. Bastion, o borracho. E não vamos esquecer, Bastion que paga os tragos, né, taberneiro? Senta aí, Normando. Eu vou te pagar uma bebida. Você está em vantagem aqui, Normando. E aí, de onde você vem? Eu acabei de chegar de Melô. Melô? Você não é gente do Siegfried, por acaso? Eu só estou de passagem, amigo. Não passe por Aquila. É pra lá que levam os pobres coitados para Delivance. Vai que te pegam também. Fala dessa jovem madre e dos rituais de deliverança dela. Posso te falar que nos dá um monte de trabalho. Desde que ela arranjou a prisioneira especial, piorou. Bastian, não podemos falar do trabalho de Deus. Uma prisioneira especial? Pois é, e além de ser mulher, dizem que era próxima do rei. Mon Dieu, Bastian! É, mas Deus não pode nos ouvir falando daquilo. Bebam, meus amigos! Bastian está pagando! Jovem Madre nunca nos deixa descansar. Estamos trabalhando.
disfarçar. Quanto menos eu chamar a atenção, mais fácil será achar a rainha. O que você vê? Possuído pelo diabo, de livrança tinham suplicado, e pela jovem madre ele foi exterminado. Oi, garoto. Quem te ensinou essa música? Eu mesmo inventei. É sobre a deliverança que eles fazem na crítica. Devem ter delivrado esse servo também. A crítica? Você fala da cripta? É, eu vejo gente entrando lá toda hora, mas eu não posso. Minha mãe diz que os guardas vão me bater se eu chegar perto. Eu vou conversar com esses guardas da cripta. Toma cuidado! Não fala com a jovem madre. Ela vai te dar uma deliverança e você vai acabar ficando como servo. Aquele ritual tenebroso. Que triste. Deus tenha piedade. Ah!
Deve destrancar algo aqui perto. Olha só. Eu perdi minha família. Meu futuro. E agora, a chave da cripta também. Só o que me resta é o vinho. Então, Santa! Os belatores. Nunca que a jovem madre machucaria ela. Não é certo? A faca foi bem feita, mas não tem fio. Não seria fácil cortar com ela. Preciso mergulhá-la no sangue. Você me assustou. Você é um dos novos assistentes? Bom, muito bom. Sim, me mandaram aqui para ajudar. Você escolheu uma hora ruim. Eles estão com a rainha lá dentro. Não parece certo. Eu não sei se posso fazer isso. Eu posso. Me diga o que fazer. Mesmo? Bom, a faca da jovem madre precisa ser mergulhada em sangue sacrificial. Está na mesa. Depois você leva a faca para ela. Está bem. Vou preparar a faca e levar ela para a jovem madre. Você fique aqui. Parece que a deliverança custa caro. De sangue. Posso chegar perto da jovem madre com ela e também proteger a rainha. Se eu atacar em plena vista, eles podem matar a rainha.
Preciso achar um jeito de me aproximar sem levantar suspeitas. De Deus. Você conhece as escrituras, Eufrásia? Onde elas mandam fazer essas coisas? Quem me dá ordens é Deus. Como você logo vai ver. Aquela é a rainha e ela é refém da jovem madre. Esses são os guardas de elite dela. Seria melhor evitar um confronto direto. Pode haver um jeito de distrair os guardas. Esses guardas estão com a chave. Abrir a cela criaria uma distração. Por favor, me tira daqui! Eles vão me matar! Temos a rainha em perfeito. Quem diria que deveríamos ela em nossas mãos tão cedo? Cadê minha assistente? Não posso começar sem minha faca. Tente trouxer minha faca, a sua deliverance vai começar, Vossa Majestade. Ah, enfim me trouxeram a minha faca. Podemos começar. Eu sou a jovem madre, tocada por São Taurino, escolhida por Deus. Você é só outra égua de cria da realeza, casada com um rei que não ama. Você o lança contra Deus pela sua amargura. Majestade, você não pode esconder nada de uma verdadeira serva de Deus. Deus sabe que nem tento esconder. Isso é uma mentira. Você é porta-voz do diabo agora. Você sabe disso? Mas vamos cortar ele de você. Depois nós chegaremos à verdade. Você, Deus e eu. Coloque sua fé nisso. Assistente, minha faca. Ah!
certamente te livrarei, por quanto confiaste em mim. Lamento que ela teve que morrer. Ela nem sempre foi assim e era jovem demais para ter tanto rancor. Seus métodos são intransigentes, mas a sua vinda foi uma obra de Deus. Você é normando, não é? Eu sou Eivor, do clã do Corvo, e não vim por Deus nenhum. Estou aqui porque seu marido, o rei, me enviou. Carlos te disse para vir? Não há tempo. Nós temos que achar uma saída antes que nos descubram. Eu sei um caminho. Siga-me. Eu não te agradeci por me salvar. Aquilo foi um ato de bravura. Não foi bravura. Só estou aqui porque tenho um acordo com Carlos para levar você de volta até ele. Traídos pela praga. Aqui não falta comida para esses vermes. Passar a segurança por um tempo.
tem saída. A parede é frágil. Deus usou você hoje. Não tenha dúvida. Mas agora eu tenho que ir a um certo lugar aonde devo ir. Não foi seu Deus que te libertou. Fui eu. E só fiz isso para te levar de volta ao seu marido. É para lá que nós estamos indo. Acha que não foi Deus só porque você o fez? Deus usou uma jumenta uma vez. Ele pode usar a todos, até você. Seja como for, eu vou te levar até Carlos. Não é a mim que Carlos quer. Posso confiar em você? Eu sei. Sinto que Deus realiza algo em comum através de você. Eu te mostrarei o que Carlos deseja. Você pode estar tentando me enganar. Sim, creio que eu poderia, mas não estou. Não vê a estranheza nisso tudo? E como só pode ser coisa de Deus? Só vejo que seu Deus garante que você nunca esteja errada. Gostei de você, Eivor. Vejo por que Deus te escolheu e por que devemos ser amigos. Vamos nos dar bem.